Tá dentro da minha bolsa de CDzinho. É os últimos, Raquel. É os últimos CD, não pego de cima não. Passa a guarda, vai. Passa aí, passa aí. Coloca o joelho aí dentro já. Control the elbow, yeah. Passa, passa. Sai daí, sai daí. Cadê? Passa a guarda já. Coloca o joelho aí dentro. On my D, Eric Hopkins, England in blue, Martin Franke, Germany in white. On the on my D, Jeffrey Lower, USA in blue, Yuri Presnov, Russia in white. En préparation sur le tapis B, Jeffrey Lower, États-Unis en bleu, Yuri Presnov, Russie en blanc. O que foi, Ivan? Foi, bateu? Bateu? Não, ele ganhou lá.